Você viu como ele voa redondinho? Tá fazendo a mel em volta do poste na área dela. Ele vai fazer o 8, ele vai maiar esse poste. Olha, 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 olha. Acertou o olho. Olha o seu joelho. Rapaz, tem aranha ali, rapaz. Rapaz, até o foco tem mais dois pontos lá. Foi no avião, João. Foi no avião. Vai lá, deixa eu dar uma pulada. Vai lá,